Opa, beleza? Escutou um barulho estranho no carro e já ficou preocupado? Calma, não precisa se desesperar. Em apenas 3 segundos, você pode começar a entender o que está acontecendo. Vou te mostrar os 3 ruídos mais comuns que seu carro pode fazer e o que eles podem significar. Primeiro, um toque-toque seco, especialmente ao passar em buracos. Pode ser a suspensão pedindo atenção, como pivôs ou terminais de direção. Agora, se o barulho é um ronco alto e contínuo, que parece vir debaixo do carro, desconfie do escapamento. Ele pode estar furado ou solto. E aquele zumbido que aumenta com a velocidade, parecendo uma abelha gigante te seguindo? É um sinal clássico de rolamento de roda com problema. Identificar a origem do som é o primeiro passo para resolver o problema sem gastar uma fortuna. E aí, quer um vídeo detalhado mostrando como é cada um desses sons na prática? Deixa seu comentário aqui embaixo. Se curtiu a dica, já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nada. Valeu!